Reflexão para minha vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. A minha Bíblia está aberta no livro de Hebreus, capítulo 11 e verso 38, onde está escrito: dos quais o mundo não era digno. Errantes pelos desertos e montes, e pelas covas e cavernas da terra, e todos estes tendo tido testemunho pela fé, não alcançaram a promessa, provendo Deus alguma coisa melhor a nosso respeito, para que eles, sem nós, não fossem aperfeiçoados. Amados irmãos e amadas irmãs, amados ouvintes, a Bíblia diz que o mundo não era digno daqueles mártires do passado. O mundo não era digno daqueles homens do passado que morreram pelo nome do Senhor Jesus, como fez Policarpo. Errantes pelas covas e cavernas da terra, provendo Deus alguma coisa melhor a nosso respeito, para que eles sem nós não fossem aperfeiçoados. Isso significa que eles dependem de nós, e hoje nós dependemos deles. Nós dependemos do testemunho que eles deram, que eles deixaram pelo nome do Senhor, para nós também seguirmos essas pegadas. Estamos falando sobre este grande personagem chamado Policarpo, um mártir da Bíblia, um mártir do Evangelho. Policarpo viveu por volta dos anos 50, 60, por aí, menos, mais, um pouco, esta fase de tempo, depois do Senhor Jesus. Policarpo começou a sua vida servindo a Deus como um crente simples, porque ele foi discípulo de João. E ele foi ensinado, ele teve um ensinamento na casa de uma mulher cristã que lhe deu aqueles ensinamentos, e o nome dela era Calisto, uma mulher chamada Calisto. E depois Policarpo começou a seguir as pegadas de João, aprendeu histórias e mais histórias da vida de Jesus com João. Logo já foi um tanto destacado, e ele se tornou, depois de um tempo, um diácono, depois um bispo da igreja de Esmirna. Hoje nós chamamos de pastor, lá eles chamavam de bispo. Então Policarpo é chamado para a obra. No entanto, por causa de sua instrução, logo Policarpo foi chamado para ser um ancião da igreja, um presbítero. A escritura chama aqueles que tinham esse ofício de presbítero. Em outros lugares, mais contemporâneo, bispo. Em consequência da morte do ministro naquele tempo, já chamado de bispo, Policarpo se tornou então pastor e ministro daquela congregação de Esmirna. Logo quando João morreu, Policarpo tomou lugar. E é sempre assim. Deus sempre trabalha em ciclo. Vai um, e às vezes você olha e diz: quem é que vai substituí-lo? Ele era tão perfeito. Mas logo Deus levanta um outro, às vezes com uma esfera maior de fé e propriedade no trabalho, como foi o caso de Josué. Quando Moisés foi levado pelo Senhor
Ninguém viu onde Moisés foi sepultado. Ninguém sabe onde está a cova de Moisés, somente Deus. Ninguém fez o funeral de Moisés. Quem o fez foi Deus. E quando Moisés foi levado, Moisés já estava preparando um sucessor dele, que era Josué. E Josué alcançou a terra. Josué foi quem chegou na terra. E Moisés, todos pensavam, quem o substituiria? Mas Josué o substituiu e, em certo aspecto, fez até mais do que Moisés. E nós vemos que ali estava Jesus. Depois que Jesus saiu de cena, os discípulos saíram e foram pescar, voltaram para seus velhos costumes, dizendo: quem seguirá com o evangelho do mestre? Mas ali estava um cerne da igreja primitiva. Ali estava João, que seguiu adiante com o evangelho de Jesus. Ali estava Pedro e outros que seguiram adiante, e a obra não declinou, a obra cresceu mais ainda. E depois de Jesus, então, veio João. Depois de João, João preparou Policarpo para seguir adiante com a obra. E Policarpo, quando estava saindo de cena, quando estava encerrando seus dias naquela fogueira, porque ele foi queimado, ele morreu queimado, Policarpo já estava treinando um outro discípulo, que era Irineu, que por sinal foi o mensageiro da segunda era da igreja, chamada Esmirna. Eles todos viveram no mesmo tempo, foram contemporâneos. E você sabe que Irineu batizou as pessoas em nome do Senhor Jesus Cristo? Sim, há relatos históricos que Irineu batizou ainda as pessoas no mesmo batismo de Pedro e de Paulo, em nome do Senhor Jesus Cristo. Depois é que outros foram se denominando e deixando com que a Trindade entrasse na igreja. Mas com o advento da vinda do mensageiro desta era, William Marion Brana, que veio com a mensagem de Elias, tornou-nos de novo a restauração do batismo que Policarpo batizava, que João batizava, que Pedro batizava, que Paulo batizava, o batismo correto em nome do Senhor Jesus Cristo, do qual eu quero dizer que, se você está me ouvindo neste momento e ainda não foi batizado em nome do Senhor Jesus Cristo, que é o mesmo batismo de Policarpo, de João, de Paulo, de Pedro, então você carece de ser batizado. E eu te convido e me coloco à sua disposição para te ajudar nesta caminhada. Mas voltando sobre Policarpo, a fama e influência de Policarpo se estenderam então por toda a Ásia Menor. Mas por que fama? Por que isto aconteceu? Por que essa influência pela Ásia? Porque Policarpo era um homem firme em suas convicções. E o profeta de Deus diz que quando um homem é firme em suas convicções, aquela influência alastra por muitas gentes no presente e no futuro. Quando você vê uma pessoa que não é firme em suas convicções, que não tem firmeza na sua fé, ela não deixa legado algum. Ela deixa um legado terrível, um legado péssimo. Mas você veja que a fama de Policarpo se estendeu por toda a Ásia Menor. Ele não era respeitado apenas pela próxima associação
com o apóstolo João. Mas por causa de sua própria piedade, ele ganhou a reputação entre os santos naquela parte do mundo, porque ele tinha o caráter de Cristo. Houveram muitos exemplos ou eventos interessantes nesses anos de labuta da igreja. E Inácio, então bispo de Antioquia, a cidade onde Paulo começara seus trabalhos, Inácio passou por Esmirna em seu caminho para o martírio em Roma. Note bem isto. Inácio e Policarpo gastaram alguns dias agradáveis juntos em Esmirna, conversando, falando acerca da fé, relembrando então sua amizade no passado, quando Inácio também vivia em Esmirna, e às vezes em que ambos tinham estudado sob o apóstolo João. Policarpo era discípulo de João e João era discípulo de Jesus. Posteriormente, Policarpo viajou a Roma e uma disputa em relação à data de comemoração da morte e ressurreição do Senhor havia então começado e partiu a igreja ao meio, porque eles começaram então a introduzir credos, dogmas, interpretações e informações erradas aos acontecidos do passado para os crentes de então. Meu irmão, minha irmã, nós temos que parar um pouquinho nesta reflexão e analisar que hoje também é a mesma coisa. Tantos há que falam de Jesus, mas transmitem informações erradas acerca de Jesus. E trazendo mais para o presente, tantos há que falam da mensagem, mas transmitem informações erradas, segundo seu conceito, segundo sua interpretação, ao povo acerca da mensagem. Mas ali estavam aqueles homens que também estavam transmitindo informações erradas nos dias de Policarpo. Pois as igrejas da Ásia Menor comemoravam esses eventos na mesma época do ano em que eles aconteceram. Mas surgiram ali alguns que começaram a dizer, não foi nessa época, como posteriormente mudaram o aniversário do Deus Sol para o aniversário de Jesus. E você sabe de uma coisa? Uma mentira dita 100 vezes, logo ela é concebida como verdade. E esta mentira em relação ao Natal, ela começou a ser dita já logo ali, no primeiro século. E no 325 ano depois de Cristo, então implantou-se, formalizou-se toda esta mentirada de dogma, de Páscoa, de coelhinho, de Natal, e logo posteriormente, futuramente, veio lá na Alemanha aquela heresia de Papai Noel. E as pessoas foram engolindo tudo isso como se fosse a verdade. Mas então veja que houve uma contenda entre Policarpo e o seu amigo ali, Inácio, com aqueles homens, com aqueles bispos. Porque eles diziam, não, foi assim. E Policarpo e Irineu diziam, foi assim, porque eu tenho a verdade. Eu sou discípulo de João. E João me falou que foi assim. Oh, amado irmão, como é bom a gente ser discípulo de um profeta. Você ouve diretamente dele a notícia, não de um teólogo. Quem não tem profeta, tem teólogo. Quem não aceita um profeta para lhe dar notícias do evangelho, para esclarecer a sua visão acerca de fatos do evangelho, logo você aceita um teólogo para esclarecer a sua visão acerca de fatos do evangelho.
Não tem como negar isto. Quem não aceita profeta, quem não tem profeta, tem teólogo. E aí nós encontramos hoje muitos teólogos dizendo, foi assim, assim, assim. Mas um teólogo, ele diz que foi assim, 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 baseado no que ele aprendeu na teologia, nos estudos hermenêuticos, exegeses. A própria palavra teologia significa estudo de Deus. E Deus não é para ser estudado, Deus é para ser crido, como também sua palavra. Então, ali já houve esse problema, já começou aqueles homens a interpretar a palavra. Mas Policarpo se manteve firme juntamente com Inácio e outros ali. E assim o evangelho continuou, ainda que em uma vertente menor, porém, continuou com sua originalidade. Depois veio Irineu, que também foi discípulo de Policarpo, que manteve ainda a originalidade do evangelho de Jesus Cristo. Então nós vemos que, em outras palavras, a comemoração começava no dia 14 do Nissan, o dia da Páscoa, quando o Senhor comeu com os seus discípulos na última ceia. E ali surgiram algumas pessoas que diziam, não, não foi nessa época, não foi, não foi, foi em tal data. E então, essa tradição, de acordo com Policarpo, era apostólica, pois tanto Paulo quanto João tinham ensinado às igrejas as datas dos acontecimentos direitinho. Mas as outras igrejas guiadas por Roma queriam que a ressurreição do Senhor fosse celebrada no primeiro dia da semana. Então eles haviam instituído essa celebração no primeiro dia do Senhor, após o primeiro dia da primavera. Certamente a questão era de natureza secundária, mas esta ameaçava dividir a igreja primitiva em dois grupos. Não é o mesmo que acontece hoje? Com o desejo de resolver a questão, Policarpo viajou então a Roma para falar com Aniceto, o ministro daquela congregação. E eles discutiram longamente a questão, mas nenhum deles pôde persuadir ao outro. Como resultado, eles decidiram permitir que as igrejas tivessem a liberdade de celebrar esses eventos da vinda do Senhor na data em que escolhessem, sem rancor, amargura ou contenda. Como um gesto de sua partida cordial, Aniceto pediu Policarpo que presidisse a administração da Santa Ceia na igreja de Roma. Então Policarpo assim o fez. Então vemos, amados irmãos, tem muita coisa aqui, mas o que nós podemos tirar nesta reflexão é que, à medida que passa o tempo, os homens vão se distanciando mais e mais do foco original. Mas sempre, sempre, sempre haverá homens de Deus que manterá a igreja no foco original, focando as datas, números, passagens, acontecimentos originais. E você está nesta igreja. Você está nesta igreja, isto é o mais importante. Você é parte dessa igreja, você congrega nesta igreja, em que tem um profeta que veio focando-nos, tirando o desfoque nosso e ajustando o foco para que pudéssemos ver de novo a Santa Ceia como era nos dias de Jesus, como era nos dias de Paulo, o lava-pés, o batismo em nome do Senhor Jesus Cristo, como era no passado e foi desfocado, mudaram para Pai, Filho e Espírito Santo, Trindade. Mas você congrega em uma igreja, creio eu, que o foco está correto
e que de novo temos o batismo correto em nome do Senhor Jesus Cristo, não em Pai, Filho e Espírito Santo, porque batismo em Pai, Filho e Espírito Santo se dá quando a pessoa tem o foco errado da palavra. Porque lá em Atos 2:38 diz para toda a igreja batizar em nome do Senhor Jesus Cristo para perdão dos seus pecados, só depois então receberiam o dom do Espírito Santo original. Tem muitas pessoas que dizem que tem o dom do Espírito Santo, tem o dom do Espírito Santo, tem o dom do Espírito Santo. Bem, o Espírito Santo elas podem ter, mas o doador do dom do Espírito Santo não. Tem manifestações, tem pequenos fragmentos, mas para receber o genuíno dom do Espírito Santo é só quando você é batizado em nome do Senhor Jesus Cristo, porque está escrito lá: e recebereis então o dom do Espírito Santo. E se você já foi batizado, se você toma a Santa Ceia correta, se você lava os pés dos santos no dia da ceia, você, meu irmão, está na mesma igreja de João, que foi professor de Policarpo. João, que foi discípulo de Jesus, professor de Policarpo, e você está na mesma igreja que Policarpo foi professor de Irineu. Alegra o seu coração, ainda que você não seja perfeito, mas você está no que é perfeito. Ainda que eu não seja perfeito, mas eu estou no que é perfeito. No que é perfeito nós estamos, que é toda a palavra de Deus. Deus abençoe você, sua casa, seu trabalho, sua vida. Deus abençoe sua viagem. Deus abençoe sua saúde. Deus abençoe sua escola. Deus abençoe seu entrar e sair nesse dia. Em nome de Jesus, toda ferramenta preparada contra a sua fé, eu desfaço agora em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Estou fraco, o Senhor é minha força. Quando estou triste, Ele vem me alegrar. Quando eu canto, lá da glória Deus recebe. Quando eu choro, vem meu pranto enxugar. Quando me alegro, o Senhor também se alegra. Quando eu oro, a resposta Deus me dá. Quando aflito posso ver a mão de Deus. Quando as nuvens negras atormentam os dias meus. Vale a pena ser crente. Vale a pena ser crente. Vale a pena ser crente. Exemplo da luz, vale a pena ser crente, vale a pena ser crente, vale a pena ser crente, ser crente em Jesus. Às vezes perco a paz por qualquer coisa. Quando não posso calmamente caminhar. Quando o inimigo me propõe suas vantagens. Quando as fraquezas me assolam sem parar. Quando a esperança diz que Deus nos céus existe. Quando eu sinto que a fé quer aumentar. Quando eu posso confiar só no Senhor.
quando em Deus espero, não sinto mais temor. Vale a pena ser crente, vale a pena ser crente, vale a pena ser crente, o exemplo da luz. Vale a pena ser crente, vale a pena ser crente, vale a pena ser crente, ser crente em Jesus.